maneira que Cristo vai estar na tua boca, meu irmão. Eu tenho que tratar todo dia de casamentos, namoros, noivados, casamentos, carros, dívidas. Eu não trato com ninguém sobre abrir uma obra de evangelismo na favela, sobre fazer um jejum de 10, 15 dias com água, sobre como ser mais santo, como ser mais puro, como ser mais poderoso. Apenas uma meia dúzia de meninos de 15 anos, queridos. A maioria está querendo projetos, terrenos, viagens, empreendimentos, propriedades, empresas, casamentos, roupas, feridas emocionais, traumas emocionais. Ninguém quer crescer na graça, no conhecimento, no amor a Deus, na paixão a Cristo, no evangelismo, na paixão das almas. Não bate na minha porta nenhum David Blaine dizendo: dá minha alma, senão sem almas eu vou morrer. Dá minhas almas da Escócia, como John Knox, porque senão eu morrerei. David Blaine: tenho necessidade de comer e dormir, sim, mas contanto que me dê almas, viverei. Não vejo pessoas, não vejo as mães buscando como eu educo meus filhos na vida cristã. Pastor, dá um jeito nesse menino, isso, aquilo. Não, eu quero mães procurando como eu faço para o meu filho ser um profeta, um homem santo, um homem de oração. Como eu educo ele para ser semelhante a Jeremias, ou João Batista, Elias? Não. Como é que vai fazer uma geração dessa? Uma das características do nascido de novo é que ele é apaixonado por Cristo. É que ele ama Deus sobre todas as coisas. Ele ama Deus mais que o ouro, mais que a prata, mais que o sexo, mais que o casamento, mais que a namorada, mais que o carro zero importado, a viagem para Paris, mais que a roupa de seda, a beleza, a maquiagem. Ele ama Deus sobre todas as coisas e acima de todas as coisas. Ele respira de dia, de noite, ele sonha com Deus. Deus é tudo para ele, é tudo na vida dele. Deus é tudo. Você não necessita de carro, não necessita de casa, não necessita de mulher, não necessita de saúde, não necessita de ministério, não necessita de poder. Você necessita de Deus. Você precisa de Deus. O seu desejo deve ser Deus. Deus. Eu estava orando esse dia, eu disse para Deus: Deus, tira meu ministério, me tira a saúde, não me dá almas, não me deixa pregar, me humilha, me deixa enfermo, todavia, me deixa te conhecer, me dá o teu filho, me dá Deus. Eu abro mão da minha saúde, do meu ministério, eu abro mão de qualquer coisa, mas me dá Deus. Eu preciso de Deus. Me dá Deus. Me dá Deus. Eu preciso de Deus. Eu estava orando isso esses dias. Eu não quero fama, não quero popularidade, não quero ministério, não quero unção, eu não quero saúde. Me toma meu carro, toma minha casa, toma minha saúde, mas me deixa te conhecer. Me deixa te conhecer, não me deixa morrer sem eu falar que eu não te vi. Não me deixa morrer sem eu te conhecer primeiro. Não me faz deixar essa vida frustrado, envergonhado, idiotado. Não me deixa subir sem ter te visto, sem ter te tocado, sem ter te conhecido. Não me deixa. Foram 13 anos buscando isso, 13 anos jejuando só para te ver, para te desejar, para andar com você, para ser chamado de amigo. E agora os dias estão passando e eu ainda não te vi. O Senhor está voltando e eu ainda não te vi. Como eu queria que todos vocês compartilhassem disso comigo. Como eu queria ter uma igreja apaixonada por Deus. Uma igreja que amasse Deus de todas as coisas, mas que se ocupasse em respirar Jesus, em amar Jesus, em cantar louvores para Jesus, em caminhar lado a lado com Jesus, lavando a louça, torcendo a roupa, fazendo uma comida, indo na escola, no serviço de cá, no caminho do trabalho.
Cristo. Eu vou dizer uma coisa para você. Cristo. Cristo é a única coisa que você tem. Qualquer coisa fora de Cristo é um absurdo. Talvez eu estou fazendo um dos meus últimos apelos a alguns irmãos aqui. Um dos meus últimos apelos. Vamos começar um avivamento nessa igreja. Se possível, hoje ninguém faz algazarra a hora que sair. Vai para tua casa. Não liga a televisão hoje não. Vai pro teu quarto. Fala baixo. Vai meditar na escritura. Vai orar essa madrugada. Chora essa madrugada e fala: Deus, fala comigo. Fala comigo, meu Deus. Tudo o que eu preciso é do Senhor. Fecha os seus olhos.